Participou, viu? Para encerrar o programa de hoje, eu quero fazer uma pergunta para você. Você gosta de animal? Gosta de bichinho? Já pensou em ter algum em casa? Qual seria o seu pet preferido? Cachorro? Gato? Um papagaio? Bom, esses são comuns, né? Só que tem gente que é um pouco mais exótica na hora de escolher o seu animal de estimação. Você não vai acreditar. Dá uma olhada aí. Essa é a Pantera, a cachorra do Fernando Felipe. Os dois vivem com essas brincadeiras aí? Legal, né? Tá, mas o que que isso tem de diferente? Para descobrir, temos que entrar na casa. Sim, os animais de estimação do Fernando são diferentes. Alguns poderiam até chamar de exóticos, mas com todo respeito, para mim são assustadores mesmo. E para muitos amigos da família também. Quando tem visita, será que ele avisa? É uns 3 dias antes para ela passar num psicólogo, já fazer um tratamento de pressão alta, essas coisas, para chegar aqui e ficar tranquilo, né? Esse amor pelos animais, nada comuns, vem da família. Mais precisamente dos ensinamentos da avó. Desde pequenininho, desde criancinha, eu cuidava dele, para a mãe dele ir para o colégio, que ela era professora. E foi se criando comigo. Eu sou meio doidinha também. Aí ele gostava, sempre gostou de animais assim. Como você já deve estar imaginando, as pessoas que vêm até a casa do Felipe têm que tomar cuidado. Porque de repente você resolve assistir televisão e... Ai meu Deus do céu, acho que melhor deixar quieto, né? Deixa quieto, né? Vamos só sentar aqui, dar uma relaxada. Ai meu Deus, não tem jeito. São 7 animais espalhados pela casa e essa lista não para de aumentar. Cachorro, esquilo da Mongólia, jiboias, tem até esse gavião aí. E a mais nova integrante da família, a coruja Luna. É praticamente um bebezinho, 40 dias de vida, e já tem que ir se acostumando com a rotina da nova casa. Bom, como tem animal até no banheiro, é mais certo dizer ir se acostumando com o habitat. Vou escovar o dente, tem coruja, vou tomar café, tem uma jiboia enrolada na cadeira. Então, aqui em casa o pessoal entra e tem que ficar esperto para não pisar num jacaré, alguma coisa, né?